Bem, temos mais uma pessoa que quer falar com uma ideia para Portugal. Depois vamos fazer depois no final vamos fazer uma combinação das melhores ideias. E a ideia que tiver mais votos ganha um cruzeiro no Paquete Funchal. Olá, o meu nome é Ana Cristina Guilherme, tenho 39 anos e a minha ideia para Portugal é algo que eu já faço. Faço em palestras e faço em workshops, cursos. Seguindo um pouco aqui as palavras da Ngisa, a solução para Portugal é o EUSA. O que é isto do EUSA? Bom, para começar, começa com eu. E depois o SA transporta-nos para o lado mais empreendedor. Uma vez disse a uma amiga minha que durante 10 minutos só se queixava. E porque isto, e porque ele, e o patrão, e não me valorizam, e não me reconhecem, 10 minutos é o meu limite. E disse-lhe, olha, vamos combinar o seguinte, quando as tuas frases começarem por eu, nós falamos, até lá. Pá, não. Simplesmente porque a minha energia é muito mais valiosa, vale muito mais a pena do que estar aqui a ouvir queixumes e queixinhas. Então a solução para Portugal começa com o eu. Porque eu posso fazer, eu posso mudar, eu acredito, eu influencio. Enquanto houver esta moribunda, este queixume quase que moribundo, simplesmente reclamar, de criticar, de apontar o dedo, cada um de nós está a admitir-se da responsabilidade de viver a sua vida. Nem sempre se gosta de ouvir em verdade, nem sempre se gosta de ouvir verdades talvez um pouco cruas, um pouco incómodas, mas o facto é que sempre que tu apontas o dedo a alguém, ao sistema, ao governo, aos políticos, ao clube de futebol, tu estás a aprontar três para ti. A solução para Portugal, e eu quando gravei o vídeo tive uma frase maravilhosa, humildade é uma característica minha, que tem a ver com das ideias à ação, com Portugal no coração. E de facto é isso. Graças a várias iniciativas, já se fala bastante em Portugal ativamente. Já estou a ver ali o Miguel, escondido atrás de uma coluna, a meter um post, se calhar no Facebook, que é responsável pelo Ignite Portugal. E de facto, esta propagação de ideias é fundamental. Fundamental também é a ação. E a ação começa assim com o eu. O que é que eu posso fazer por este país? Há 39 anos que eu conheço este amigo. Este amigo se chama-se Portugal. E que sempre me deu tudo. Melhores momentos, crescimento, tudo. E a única forma de nós os ajudarmos é fazermos algo proativamente dentro daquilo que eu posso, sei, gosto e que pode contribuir para um mundo melhor. Portanto, a solução começa sempre pelo indivíduo que depois partilha com o todo. Ficar sentado no sofá dá dores de costas e faz mal. Obrigada.